Olá pessoal, tudo bom? Sejam bem-vindos ao nosso canal, o Criatório Chácara das Flores. Eu sou Ayrton e no nosso vídeo de hoje nós vamos trazer um assunto bastante inédito aqui no nosso canal e eu acredito no mundo das galinhas também, pois eu dei uma boa pesquisada ali na internet, no Google, no YouTube e eu não achei muita coisa não sobre o assunto que a gente vai trazer aqui. Que é o galo com o rabo torto. Pois é, nós temos um galo aqui no nosso criatório, que em seguida a gente vai mostrar para vocês. E ele tem um rabo torto para o lado direito. Nós já tivemos um outro galo também com um rabo torto, não tanto quanto esse que nós temos. Eu fiz uma pesquisa boa, como eu disse para vocês, mas eu não encontrei nada que dissesse qual é o motivo da causa, né? O que que causa o rabo torto nos galos? É claro que geralmente, né, quem tem um criatório maior, o pessoal que cria para vender galos, esse galo não serviria para venda, é um galo para descarte ou para abate. Mas como aqui nós somos um criatório bem legal, digamos assim, a gente não gosta de matar as nossas galinhas, ou vender para as pessoas matarem. Então quando a gente vende algum animal nosso, a gente gosta de ter a certeza que eles continuarão vivos. Então este nosso galo que a gente tem, com um rabo bem torto, eu já coloquei um short aí anteriormente, né? Ele está aqui com a gente, vai ser um galo bem bonito, um galo diferente. Os pés dele são bem brancos, ele é todo branco também, e a gente já vai dar um jeito de pegar ele e mostrar para vocês. Mas antes de mostrar esse galo, eu quero mostrar umas fotos do outro galo que a gente tinha, um galo muito lindo também, e ele tinha o rabinho torto também, a sambiqueira ali puxando também para o lado. Se a gente olhar de costas, puxa para o lado direito, e se a gente olhar de frente, puxa para o lado esquerdo. Então confiram as fotos do nosso galo, que nós não temos mais, a gente trocou ele por outros galos, para vocês verem como era o rabinho dele. Bom pessoal, esse é o galo que a gente tinha, o New Hampshire. A gente acabou trocando ele porque nós queríamos um galo da raça Sussex, daí a gente trocou ele por um casal, né? Porque o nosso galo ele era muito bonito, mas ele tinha o rabo um pouquinho tortinho para o lado, como vocês conseguiram perceber nas fotos aí. E agora então a gente vai atrás do nosso galo branco aqui, que também vai ser um galo muito bonito, tirando essa questão, essa característica do rabo torto. Primeiro eu quero ver se eu filmo ele para vocês perceberem o que eu quero dizer. E depois eu vou pegar ele para mostrar um pouquinho mais de perto. Aqui em volta de mim já tem a Pipoca, né? Curiosa, está sempre grudada, acompanhando tudo que a gente faz aqui no criatório. E os frangos, né? A maioria desses que vocês estão vendo são frangos novinhos ainda. Temos um ou dois que já são adultos. Mas a maioria dos adultos, eles estão presos nas baias lá, acompanhado dos galos e umas galinhas para a coisa ficar mais ou menos parelha, né? Para todo mundo ser feliz. Mas esses que estão soltos, a maioria aqui é tudo pinto novo. Vamos ver se a gente acha o nosso galo do rabo torto. Está aqui, ó, pessoal, comendo, matando a fome. Deixa eu ver se eu consigo chegar mais perto sem assustar ele. E vocês percebam o quanto é torto o rabo dele, né? Totalmente dobrado, olhando daqui para o lado esquerdo. E se a gente olhar de trás, é para o lado direito, né? Mas tá aí, bem saudável, né? Um galo muito bonito vai ser, só que tem este pequeno detalhe. Então por que que a gente está fazendo esse vídeo? Porque se vocês sabem qual é o motivo, ou se vocês
acham que sabem, vocês podem comentar aí, né? Dar umas dicas, porque tem muito pouco conteúdo na internet que fala sobre essa questão. Eu acredito, pessoalmente, particularmente, que seja uma questão genética, né? Uma má formação. Esse nosso galo, ele nasceu na chocadeira, né? Outros pintinhos que nasceram na chocadeira também, como eu já falei no vídeo anterior, a gente já teve pintinhos com má formação genética, então a gente já teve pintinho que nasceu com o bico torto, a parte de cima para um lado, a parte de baixo para o outro. Nós já tivemos pintinhos que nasceu totalmente cego ou com as perninhas tortas, e a maioria dessas aves que nasceram assim, elas morreram. A gente tentou cuidar aqui, né? Tem uma que já ficou quase adulta, mas acabou morrendo também. Mas este daí, firme e forte, só com o seu rabo torto. Mas se vocês acham que é por algum outro motivo, podem compartilhar conosco, né? Já o galo que vocês viram na foto, aquele galo bonito, ele não era de chocadeira, né? Alguém que nos vendeu, mas eu acho que não era de chocadeira não, mas ele tinha um rabo tortinho pro lado também. E a gente só percebe isso, pelo menos aqui no nosso criatório, nos galos. A gente não tem nenhuma galinha que tenha o rabo torto pro lado, mas galo sim. Esse é o segundo que a gente que passa pela gente e que tem essa característica. Pessoal, está aqui ele, né? O nosso galo. Todo branco, e uma coisa que eu acho muito linda nele é as patas dele, que também são brancas. Se a gente pegar as outras galinhas e galos que a gente tem aqui, a pata é bem amarelinha, e esse aqui tem as patas bem brancas. Tá, meu filho, calma. E o rabo dele, olha só, agora ficou reto, dependendo do estado de raiva dele. Mas é pro lado, coitado, né? Que judiaria. A sambiqueira deve ser bem pro lado aqui, ó. Ele vira bem pro ladinho o rabo. Vamos mostrar quem é o pai dele. Venham até aqui, por gentileza. É o Sussex? É? O pai dele é o nosso galo Sussex, aquele ali. E ele saiu todo branquinho. Puxou a mãe, não o pai. E a mãe é uma galinha branca, então não sei dizer qual é agora. Tá aqui desse lado, deixa eu ver. Qual delas a... Aquela lá? Essa aqui? Essa aqui é a mãe dele. A mamãe, olha a mamãe ali, dá oi pra mamãe. Oi, mamãe. Essa aqui é a mamãe. E o galo Sussex, e saiu este galo aqui. Com um rabo torto, que judiaria. Mas é um galo muito lindo também, a gente vai cuidar direitinho dele. E como eu falei aí no início, né, assim, é um galo que não serve muito para venda, porque as pessoas não querem galos assim com alguma deficiência, digamos assim. Né? Geralmente quem tem um galo, né, tem que pegar um galo bom, um galo puro, porque daí se misturar com as galinhas comum, pelo menos vai ter um pintinho um pouco mais melhorado, né? Essa é a intenção da gente. Mas o nosso galo tá aqui bem bonito, vou soltar ele, né? Vai ser um galo bonito, do rabo torto. E como eu disse, né, pessoal, se vocês tiverem alguma dica, assim, do que pode ser, a não ser a questão genética, ou de repente, por causa da rolagem, da chocadeira, vocês podem comentar aí pra gente aprender. Pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje, falando um pouquinho daquele galo que vocês estão vendo ali, o nosso galo branco, que tem um rabo torto. Não é a primeira ave que a gente pega assim. Como eu falei para vocês, a gente só observa essa disfunção, né, nos galos, nas nossas galinhas, nenhuma tem um rabinho torto. Mas esse é o segundo animal que a gente tem com um rabo torto pro lado. Então, se alguém souber, quiser dar alguma dica, pode ajudar a gente. Um abraço para todo mundo. Se vocês ainda não são inscritos no nosso canal, se inscrevam, ativem o sininho para receber as notificações quando a gente fizer vídeos novos. E é isso aí, pessoal. Um grande abraço e até mais.
Música.